Ora viva, bom dia. Então, vocês estão? Estão bem? Aqui vamos com gripes e constipações, infecções. Tenho os dois mais pequenos doentes em casa. A Alissa já está há uma semana e o Arthur está com uma infecção de garganta. Agora dele tosse e está muito complicado aqui. Mas o tempo também está muito frio, muito agressivo, muito vento. E isto é uma coisa séria aqui com estas estações. Mas pronto, fazer o quê, não é? Não podemos reclamar porque faz parte da natureza. Eu não vim a gravar enquanto eles não ficassem bons. Mas enquanto der para vir, eu venho. Quando eu não vier é porque aconteceu alguma coisa. Então, hoje eu vou fazer uma carne de porco com os legumes. Vou fazer um repolho refogado e vou fazer um arroz normal. Vou ver como é que eu faço. Então, aqui eu tenho repolho que eu tive a cortar com a faca. Tenho aqui metade do limão galego para pôr no repolho, que eu gosto, no refogado. Tenho aqui sal, tenho aqui legumes congelados, tenho aqui arroz para fazer arroz normal, aqui tenho carne de porco que eu cortei aos cubinhos, sim, temperei com sal e louro, aqui tenho alho, alecrim e cebola triturado, estão a ver, esses pontinhos aqui mais verdes é de alecrim. Aqui eu tenho uma mistura que eu fiz de massa de pimentão, calda e polpa de tomate. Aqui eu tenho tomilho, cominhos e pimenta preta. E aqui eu tenho o nosso café para beber à nossa saúde, porque cá em casa nós estamos a precisar bastante da saúde. À saúde também de nós todos, que sejamos muito felizes e que vamos andando conforme Deus quer. E é muito bom que a fazem a meio da manhã. Vamos começar aqui com o mais fácil. Tem aqui um bocadinho do nosso preparado de cebola e alho. Aqui, vou fazer o arroz. Deixa aqui um bocadinho. Deixa aqui o arroz. Aqui um bocadinho de óleo. Aqui já não tenho azeite, isto que... Quando começa assim o fim de mês e o princípio de mês sempre vai faltando alguma coisa. Vamos beber o restinho de café. Agora vamos deixar aqui um pouquinho e vamos depois colocar aqui a água.
vamos colocar a água. É quando faço o arroz, eu não gosto de estar muitas vezes a mexer. Eu só mexo assim e deixo, põe numa outra boca de fogão para ir cozendo devagarinho. Pronto. Vou colocar um pouquinho de sal. Sim. Pronto. Agora eu vou passar para uma outra boca. Já volto. Vamos fazer o refogado do repolho. Vamos colocar aqui. Um pouquinho de sal. Já fritar um pouquinho aqui a cebola. Vamos colocar o repolho. Limão. E vamos refogando assim. Pronto, vou passar aqui para a boca ao lado. E vamos seguir em frente com a carne. Isto vai refogar devagarinho. Pegamos na panela. E vamos meter o resto do nosso preparado. Pegar nessa espátula. Deixa eu colocar aqui o leite. Mexendo sempre aqui o repolho. Fica muito bom. Podemos colocar no repolho um pouquinho de pimenta branca. Deixar que o fogo aqui em bem baixinho até ficar molinho. Aqui vamos colocar a carne.
passada aqui a mão por água. Vamos mexer aqui. Vamos deixar que esta carne frita agora um pouco, juntamente com esta cebola, com alho e com este louro. Vamos deixar que ela frite. Vamos tapar para que ela liberte água, e quando nós queremos que a carne seque, nós destapamos para o ar evaporar. Entretanto, eu vou tapar e vou bater o lume e vou continuar ali a mexer o repolho. Depois eu mostro. Aqui o repolho já está pronto. Eu coloquei uma colher de chá de massa de pimentão para dar assim uma corzinha, mas bem pouco, ok? Que esqueci-me de dizer, que não tiver limão galego, pode pôr umas gotinhas de vinagre, que é a mesma coisa. Pronto, agora vou apagar o fogão e daqui o repolho está pronto. Pronto, depois dela fritar assim um pouco, ela ficou com esta cor assim. Não tem aguinha nenhuma. Agora vamos colocar a pimenta preta, o cominho e o tomilho. Gosto muito de dar um aroma na carne. A nossa mistura aqui. A nossa mistura. Massa de pimentão, pimenta e polpa de tomate. Vou colocar também os legumes. Quem quiser também pode colocar um bocadinho de vinho. Vamos mexer assim um pouco. Há quem faça carne na jardineira com carne de vaca, eu estou fazendo com carne de porco, é a mesma coisa. Pronto, agora vou colocar aqui, não pus sal porque a carne já estava temperada. Agora vou colocar aqui a água para cozer. Quando a carne começar a ferver, eu vou ver como é que está o sal. Agora a gente pega na colher e vá limpando assim o fundo do tacho para sair o aroma de ter fritado assim a carne, porque é o toque. Pronto, agora vamos deixar que a carne começa a ferver, ok? Vou tapar assim, depois eu mostro. Agora a carneira já está pronta, fica assim, ó. Ó, está muito gostosa, já provei, coloquei um pouquinho de sal, bem pouco. Agora eu vou mostrar a vocês como é que fica assim mais ao perto no prato. Vem pratar. Assim fica o nosso arroz. Aqui, todo soltinho. Aqui fica o nosso repolho. E ali fica a nossa carne de porco à jardineira.
porque tem esses legumezinhos assim salteados. Eu espero que tenham gostado. Deixem um like. Compartilhem aí com os amigos. Muitos beijinhos e até outro vídeo.